lá, vambora lá. Pra cá. Vai lá, corre, jumentinho. Yes, good afternoon. Yes, it's me again. Já. Bora. I found you. Now it's your turn. Seguindo na TV ela não. 15, 14, 13. Está feio. Madeira. Olha aí, ó. Caramba. Vai vir aqui também, é? Então, vem. Vai! Cagada, velho.
E aí? Caraca! Fica aí, fica aí. Thank you.
consegui, moleque. Pronto. Aí. Boa. Consegui. Caramba. Gravei, ó. É, gente, é difícil, viu? Caraca, velho. Consegui. Sou muito doido. Sou muito doido. Valeu, galera.